Olá, meu nome é Vinícius de Paulo Machado, sou sócio da Carioteca, uma empresa B que fomenta comportamento colaborativo para promover inovação e sou cofundador da Goma, que é um ecossistema empreendedor no Rio de Janeiro que fomenta economia colaborativa, design sustentável e inovação social. Eu acho que para quem trabalha ou se inspira dentro de um fenômeno da economia colaborativa, acho que as iniciativas, projetos e empreendedores que se arriscam ou experimentam nessa área tem enfrentado um processo de autocrítica muito profunda, que é entender de fato se o valor que é gerado através desses negócios, projetos e redes, de fato conseguem chegar a mais pessoas, inclusive jovens ou empreendedores que têm ainda mais necessidade ou que estão distantes de grandes centros ou em zonas periféricas ou menos privilegiadas dentro dessas cidades. Acho que existe um desafio de narrativa e linguagem. Acho que exige um esforço para se trabalhar de fato a diversidade como um catalisador de inovação. E sim, eu acho que é um exercício de cidadania, para que de fato a gente consiga entregar novas possibilidades e novos olhares para que outras pessoas possam construir o seu próprio futuro desejável. Cada um de nós tem uma missão, cada um de nós tem uma micro-revolução a executar dentro dos nossos territórios. E quanto mais democrático for o processo, né, ou a possibilidade de se materializar a sua própria realidade, acho que melhor desenvolvimento para a cidade, para o Estado e para o país.